amo a minha Baby Alive. A minha Baby Alive, ela é muito fofinha. É minha bonequinha preferida. Eu amo brincar com ela. Eu amo. Agora eu vou tentar pentear o cabelo da minha Baby Alive. Isso, eu gosto de pentear o cabelo da minha Baby Alive. Ai, eu amo Baby Alive, adoro. E só falta uma pra minha coleção. A Baby Alive King Gatinha. Ai, aonde será que eu vou arrumar essa Baby Alive? Já sei, tive uma ideia. Eu conheço uma menininha que tem uma Baby Alive King Gatinha. Eu vou roubar dela. Mais uma pra minha coleção. Já tenho duas Baby Alive. Falta só uma. Daqui a pouco eu vou te trocar, tá, minha bebezinha? Eu acho que depois eu vou escovar os seus dentinhos, porque eu estou sentindo um cheirinho. Filha, a mamãe tá fazendo seu almoço e eu já vou vir te buscar pra gente almoçar. Tá bom, mamãe. Olha quem tá sozinha. Agora é minha hora de roubar a boneca dela. Quem é você? O que você está fazendo aqui no meu quarto? Quem é você? Quem é você? Você não é a minha mãe. Desculpa, bebezinha, mas eu amo o Baby Alive e eu vou pegar ela pra mim. Depois sua mamãe compra outra. Ai, mais uma pra minha coleção. Ela levou a minha Baby Alive. Mamãe, mamãe. Mamãe, quero minha Baby Alive, mamãe. Por que você está chorando? Porque a bucha do cabelo verde levou a minha Baby Alive! Nini, eu vou te ajudar. Por onde ela foi? Ela foi por ali! Eu vou lá pegar a sua boneca. Tomara que ele consiga trazer a minha Baby Alive de volta! Ai, minha mais nova coleção de Baby Alive, que linda! Olha minha Baby Alive, que gatinha! Ai, que linda! Agora eu vou arrumar elas. Vou colocar um lacinho nessa. Essa daqui é a pequenininha. Olha! Ela é gatinha de verdade! Coloca um lacinho no seu cabelo, boneca. Vou inventar um nome pra você agora. Ai, que linda essa Baby Alive. Eu adorei. Pois a mãe da menininha comprar outra pra ela. Bruxa, por que roubou as bonecas das crianças? Capitão América! Meu nariz, Capitão América! Eu gastei uma fortuna nesse nariz. Ai, meu Deus. Meu nariz. Eu paguei uma fortuna nesse nariz, Capitão América. Me dá essa boneca agora. Não, é minha. Tem uma criança chorando por causa dessa boneca. Não, mas é minha ela. Eu peguei, é minha. Por
você tem dinheiro, vai lá comprar. Mas eu prefiro pegar das crianças, mais legal. Você vai ser presa. Eu? É. Mas eu não fiz nada. Se você roubar, você vai ser presa. Eu só queria uma Baby Alive, Capitão América. Eu procuro um trabalho pra você comprar. Tá bom, Capitão América, eu vou trabalhar sim. Você prefere ser presa ou trabalhar? Ah, eu prefiro trabalhar, não quero ser presa. Eu vou trabalhar, Capitão América, eu prometo. Nunca mais eu vou pegar nada de ninguém. E dessa boneca toda, tem uma criancinha. Tá bom, pode levar, Capitão América. Devolver para as crianças. Tá bom, pode ir. Ai, meu nariz! O Capitão América quebrou meu nariz! Ai, esse capitão sempre atrapalhando meus planos! Deixa eu colocar meu nariz no lugar. Ele vai se ver comigo? Imagina, logo eu trabalhar, me fez de boazinha. Amorei a sua boneca, toma. Minha Baby Alive, Capitão América, tava com quem? Com quem que tava minha Baby Alive? A Bruxa Celeste. Agora a Bruxa Celeste nunca vai pegar as bonecas das crianças, porque ela falou que vai trabalhar. Eba, que legal! Muito obrigado, Capitão, por ter recuperado a minha Baby Alive. Eu amo muito ela. Ai, obrigado, Capitão, por ter trazido a minha Baby Alive de volta. Agora, bebezinha, eu vou ter que trazer essas bonecas para as crianças. Tchau. Ué, quero minha boneca Baby Alive, quero minha boneca. Menininha, eu trouxe essa boneca. Capitão América, a minha Baby Alive. Obrigada. Ai, que saudade dela. Onde ela tava, Capitão América? Tava com a Bruxa Cinderlete. Nossa, tava com aquela bruxa. Obrigada, Capitão. Ai, que bom. Agora eu tenho que ir. Tchau. Tchau, Capitão. Agora eu entreguei de todo mundo. Agora minha missão cumprida. Tem uma criança chorando. Vou ajudar. E esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se inscreva no nosso canal. E hoje a gente tem a participação do Davi Lucas. Oi, gente. Se inscreva no nosso canal. O Davi também tem um canal. É da Jeane e Davi Lucas. Eu vou deixar o link aqui embaixo. E vocês vão lá conhecer um pouquinho do canal do Davi. E deixa seu like. Vocês vão gostar bastante. Beijos. Tchau. Tchau, Dalice. Tchau, gente. Beijo. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Beijo, Dalice. Tchau, tchau. Oi, eu sou a Alice, eu sou uma princesa gordinha. Alice! Ai! Vamos ver. Ai! Cadê? Ai, já tô com duas. Ai, vai cair. Ai, minha Baby Alive, que gatinha. Olha que linda! Ai! Erro de gravação. A Alice chegou na cena, gente. Alice! Alice, sai da cena do vídeo, Alice! Vai pra lá, vai. Vai lá com o Davi. Erro de gravação. Alice! Alice! Alice, olha aqui. Sai do erro de gravação, hein? Sai! Vamos lá pegar uma peruca. Vamos lá pegar uma peruca. Vamos, mamãe vai dar uma peruca pra você. Segura. Vamos lá pegar. Ah, depois a mãe da menininha compra. É de gravação. Alice, não deixa a gente gravar, gente.
Alice! Alice!